Olá, eu sou Eleanor Madruga Luzes e trabalho com a ciência do início da vida. E eu gostaria hoje de falar sobre um assunto que está num momento polêmico. Há muitos anos atrás, uns 4 anos atrás, eu ouvi pela primeira vez na minha vida, com muito espanto, num congresso, dois especialistas dizendo que mulheres depois dos 35 anos têm muito pouca chance de engravidar. Não é verdade? E é muito simples. Todo mundo, né, pode pensar nos seus bisavós, tataravós, e todas essas pessoas, em geral, aqui na América, né, antes da geração ainda baby boomer, tiveram 14 filhos, 16 filhos, filhos, né? E tiveram filhos muito frequentemente, mesmo a geração baby boomer tendeu a ter filho até a menopausa e às vezes durante a menopausa, né? Por um escape qualquer, porque a menopausa é um período de 3 anos e às vezes existe ovulação, enfim. Então, mas o que tinha por trás disso? A ideia de, você deve congelar seus ovos e aí, quando você quiser, você terá filho. Então, peraí, essa informação é estranha. De um lado, se diz que não pode ter filho de 40 anos, mas depois eu insemino e você mesmo com 45, você vai ter filho. Bom, percebe que essa história não é muito coerente. Mas o que eu posso falar da minha própria experiência? Eu venho trabalhando pessoas para se preparar para uma concepção consciente, homens e mulheres. E muitos deles vêm depois dos 40 anos, porque já realizaram tudo o que queriam na vida, já fizeram um monte de coisas, já fizeram formação, tiveram evolução profissional que queriam, econômica, viajaram e agora querem ter filho. E na verdade isso é bom, porque realmente ter filho, em primeiro lugar, tem que ser uma decisão, que é a coisa que você mais quer. Quando chegou naquele momento, que é o que você mais quer, então você está pronto para tudo que vai vir, que vai fazer você fazer escolhas. A vida, o tempo todo, é escolha, né? Mas se essa escolha é a escolha do que você mais quer, tanto melhor. Então, é absolutamente fisiológico. Uma mulher com 40 anos está em plena vida reprodutiva, normal, absolutamente normal, né? E porque isso reduziria a vida reprodutiva da mulher a uma faixa etária absurda. Uma mulher antes de 18, antes de 21 anos, o cérebro dela ainda não está pronto, como dos homens também não, né? Então nós podemos considerar que a vida adulta começa depois dos 21 anos e a mulher teria pouquíssimo tempo para poder engravidar, para se relacionar, para ter um relacionamento maduro, né? Porque é aí que está. Maternidade e paternidade conscientes falam, em primeiro lugar, de um relacionamento que já é maduro. Porque muitas coisas vão acontecer. Uma das coisas é que o seu filho vai ser um espelho do seu inconsciente. E, em sendo esse espelho, é preciso que você já tenha um nível de maturidade para responder, para acatar e acolher isso. Então, há que ser algo maduro. E quanto mais maduro, mais facilmente você vai trabalhar essas questões e as crianças tenderão a adoecer menos, né? Porque, na verdade, a criança adoece para materializar um conflito que os pais têm, dominantemente que a mãe tem. Então,
A maturidade é importante. E ao colocar a ideia de que uma mulher tem muito pouco tempo, é estranho. Mas, sobretudo, deixar de considerar a questão da maturidade para uma maternidade consciente.